O auditório da Escola de Negócios do Sebrae em São Paulo está cheio. Todos atentos às palavras de Guilherme Hallisch. Ele é o responsável pelo Programa de Desenvolvimento de Startups Digitais, Capacitação, Mentorias e Networking. O Demo Day está aberto. É um momento de celebração, né? É hora da gente apresentar esses resultados aqui para o ecossistema da capital, para os nossos parceiros, mas também de celebrar o trabalho desses 4 meses, né? Além disso, a gente também acaba convidando alguns investidores da nossa rede que vêm aqui acompanhar os pitches das startups e, eventualmente, pode ser que surja algum interesse mútuo e, se tudo der certo, isso vai culminar aí na captação de investimento por alguma dessas startups. Aqui tem empreendedor, startup e gente interessada em ser um. Bom, quer entender melhor o significado de startup? A gente considera uma startup um negócio nascente, né, que está dando os primeiros passos, mas com algumas diferenças de um simples negócio tradicional, né? Então, em primeiro lugar, é o fato de ser escalável e repetível, né? Então, é um serviço que você consegue entregar para milhares de pessoas, não só na sua região, mas Brasil inteiro ou mundo inteiro, de maneira repetível e que não exija você escalar, por exemplo, sua infraestrutura física, né? O caminho para aprender e empreender, o Sebrae tem. Aqui nós temos soluções de mobilidade, temos soluções, né, com foco na área da saúde, soluções como ferramenta de desenvolvimento estratégico, entre outras. São projetos extremamente promissores e pode ter certeza, vai ter muita coisa que vai estar rodando no mercado em breve e vai ser egresso dessa turma daqui. Antes de cada um dos 9 empreendedores apresentar como funciona seu próprio negócio, eles assistem a uma palestra de Marco Poli, um dos maiores investidores anjo do Brasil. É mais surpreendente aquela coisa onde você olha e fala, nossa, eu nunca tinha visto um negócio aí. Você senta com a pessoa, ela começa a te falar uma coisa que você olha e fala, puta, mas não tem nada, né? Aí a pessoa começa a te mostrar os números, você começa a crescer e fala, nossa, eu nunca imaginei que tinha alguma coisa. Investir é preciso, saber investir também. Por isso, os 4 meses de aulas e aprendizado valeram cada segundo para esses empreendedores. Esses 4 meses foram muito intensos, importantes para o nosso crescimento. Todas as atividades, as oficinas, as atividades externas que nós tivemos. Principalmente, que eu acho que a gente mais conseguiu crescer foi como empreendedor. Entender que a nossa solução, por mais que seja a nossa solução, a gente precisa entender o mercado, ter aproximação com o cliente, que é o feedback do cliente que vai nos fazer crescer e desenvolver a nossa solução para realmente resolver problemas. Então, acredito que o nosso desenvolvimento como empreendedor, como time, foi o que mais agregou para a gente no programa aqui do Sebrae. O programa foi sensacional para nós. Nós crescemos dentro do programa pelo menos 3 vezes do nosso momento anterior. Contratamos funcionários. Então, em tudo foi excepcional. Inclusive, hoje nós utilizamos a estrutura do Sebrae, o espaço de coworking para poder trabalhar e estar junto com a nossa equipe no dia a dia. Negócios para todos os gostos. A plataforma ela está preparada para outros segmentos de profissionais liberais, mas resolvemos focar em odontologia por causa do networking do grupo de diretoria da startup. Gratificante! Essa é a palavra que define o sentimento de dever cumprido. É o primeiro ano que o Startup SP está sendo realizado e a gente já conseguiu nesse primeiro ano realizar 8 edições, apoiando mais de 75 startups ao redor de todo o estado.